Senhoras e senhores, muito boa noite, obrigado pela presença de todos. É com muita honra, mais uma vez, que a Câmara de Vereadores de Criciúma realiza, nesta noite, em seu plenário, mais uma sessão de homenagens. E uma sessão, por que não dizer, de muita alegria para a Câmara de Vereadores no momento em que ela pode reconhecer este trabalho, que nós conheceremos muito mais sobre ele ao longo desta sessão. Esta sessão especial do Poder Legislativo de Criciúma, em homenagem aos 25 anos do Instituto de Educação Especial de Homício Freitas, foi uma indicação do vereador Lauro Pirola e foi aprovado por unanimidade pelos senhores vereadores do município de Criciúma. Queremos informar que esta é uma sessão solene, como todas as demais sessões, é uma sessão com toda a sua íntegra gravada, é uma sessão reproduzida no canal 20 de TV a cabo, sexta-feira, às 19 horas. É uma sessão que tem o seu registro nos anais desta casa. Neste momento, convidamos para que tome assento à mesa principal, ele que coordenará, ele que vai presidir esta sessão, o presidente da sessão da Câmara de Vereadores, neste momento, senhor vereador Lauro Pirola. Informamos que o senhor Lauro Pirola, vice-presidente da mesa diretora da Câmara, o senhor presidente vereador Edinho do Nascimento está em viagem oficial, juntamente com outras autoridades do município de Criciúma, para a Europa, a convite da Universidade. Neste momento, passamos à composição da Câmara de Vereadores para esta sessão. Convidamos a vereadora Tati Teixeira. Convidamos o vereador João Fabris. Convidamos o vereador Vanderlei Zilli. Convidamos o vereador Giovanni Zappellini. Deverão chegar ainda e justificam neste momento a ausência a vereadora Romana Remor, vereador Ézio Geves Manuel, vereador Toninho da Embralite, vereador Douglas Matos e vereador Ivan Vestfal Camisa. Neste momento, convidamos para que tome assento à mesa principal a senhora presidente do Instituto de Educação Especial de Homício Freitas, a senhora Maria Inês Conte Vito. Convidamos neste momento ele que aqui oficialmente representa a Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, deputado estadual Décio Góes. Convidamos ela que representa o senhor prefeito de Criciúma, a secretária Giovânia de Sá. Convidamos o coronel Gilmar Mônigo, comandante do 9º Batalhão de Polícia Militar. Convidamos o tenente Davi Meneguzzo, aqui representando o 28º GAC. Solicitar para que coloque mais uma cadeira. Anunciamos e convidamos também para que tome assento à mesa, ele que representa neste ato a Gerência Regional de Educação, Júlio César Viana. Queremos registrar neste momento
E se alguém, porventura, não vier a ser registrar, não tiver registrado a sua presença aqui, pedimos que procure o pessoal da Câmara de Vereadores, que a gente fará a citação das demais autoridades que estão presentes a esta sessão solene. Queremos registrar aqui a presença, na noite de hoje, os documentos, os ofícios justificando a ausência, o senhor Leonel Arcângelo Pavan, governador do Estado de Santa Catarina, justifica a sua ausência. Os ofícios recebidos do presidente da Lesc, indicando o deputado Décio Góes para representá-lo. Do prefeito em exercício, Márcio Búrigo, indicando a secretária Giovânia de Sá para representá-lo nesse ato. A deputada estadual Ada De Luca e o coronel Semolin, comandante da 6ª Região da Polícia Militar, enviam documentos justificando as suas ausências. Queremos agradecer a presença também a Dalva Silvestre, fundadora e ex-presidente do Instituto de Educação Especial de Omício Freitas, a Maria da Glória Minato Spilleri, ex-presidente, a Ieda Bio Pescador, integradora de Educação Especial e Diversidade da Gerência Regional de Educação, senhor Arilton Amador, senhor Moacir Cláudio, vice-presidente do Lions Clube Criciúma Centro, representando aqui o senhor presidente Adalberto Canarim. Neste momento, convido as autoridades para sentar-se. O senhor presidente da sessão solene da Câmara de Vereadores, vereador Lauro Pirola, fará a abertura dos trabalhos. Havendo quórum regimental e sobre a proteção de Deus, declaro aberta a sessão desta noite em homenagem ao Instituto de Omício Freitas. Para que a gente conheça um pouco mais do Instituto de Omício Freitas, eu vou convidar a todos para assistirmos um vídeo que tem duração de 3 minutos. As autoridades podem apenas virar a cadeira, o vídeo será mostrado no aparelho que está colocado à frente aqui do plenário. Pedir para que seja desligadas as luzes aqui na frente, pode ser? Para melhorar a visualização. Acho que assim está bom, Jazinho. Instituto de Educação Especial de Omício Freitas, da Associação Pestalozzi de Criciúma, tem como missão oportunizar aos seus alunos situações que favoreçam o jovem com necessidades especiais, através de atividades específicas preparatórias, o desenvolvimento de habilidades para a sua futura colocação no mundo do trabalho e no exercício de sua cidadania. É assim que os profissionais, educadores, pais e colaboradores, com muito carinho, dedicação e profissionalismo, partem do pressuposto de que o homem interage na sociedade e constrói a sua história. E que a função social da escola é contribuir para formar cidadãos capazes de reconstruir e qualificar as relações humanas, sociais, culturais e econômicas, aprendendo a ocupar, a preservar e a recriar o seu meio. Avaliações pedagógicas com alunos para saber o nível de escolaridade. A iniciação para o trabalho é o primeiro setor de atendimento da escola. Realiza atividades através de vários projetos. Atividades acadêmicas, perspectiva sócio-histórica através da mediação, investe na construção do conhecimento do aluno. Atividades extra-classe, onde o aluno realiza tarefas fora do instituto, objetivando a sua autonomia de trabalho, realizada em parceria com empresas da comunidade, através de terceirizações de serviços. O setor de informática é uma atividade que tem como objetivo o conhecimento tecnológico para a melhor colocação no mercado de trabalho.
Todas essas atividades têm apoio psicológico, que orienta o aluno em questões importantes. O trabalho psicológico faz um elo entre corpo docente, alunos, família e sociedade. Na qualificação profissional, o aluno vem encaminhado da iniciação e desenvolve, por meio de cursos ou atividades práticas, o seu potencial, visando a preparação, qualificação e encaminhamento ao mercado de trabalho. Habilidades específicas são relacionadas diretamente ao saber fazer e saber ser. Habilidades de gestão são atividades relacionadas à gestão de empreendimentos e trabalhos em equipe, onde o aluno já está pronto para o mercado de trabalho. Instituto de Educação Especial Dionísio Freitas. Educando para integrar. Queremos registrar ainda a presença do senhor Laurenci Volpato, presidente do Lions Club, capital do Carvão. Nós recebemos também uma informação, o senhor Álvaro de Freitas Arns, está inclusive em viagem, está se deslocando, infelizmente não pôde se fazer presente, da mesma forma fez a ligação justificando a sua ausência à Câmara de Vereadores e também à presidente do Instituto de Educação Especial Dionísio Freitas. Nesse momento nós convidamos o aluno William da Silva Scott, que vai nos apresentar uma música. Vai cantar uma música. Só um segundo. Percebo que o tempo já não passa, você diz que não tem graça amar assim. Foi tudo tão bonito, mas no outro infinito, parecido com borboletas no jardim. Agora você volta e balança o que eu sentia por outro alguém. Dividido entre dois mundos, sei que estou amando, mas ainda não sei quem. Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Numa noite estranha a gente se estranha e fica mal. Você tenta provar que tudo em nós morreu. Borboletas sempre voltam e o seu jardim sou eu. Percebo que o tempo já não passa, você diz que não tem graça amar assim. Foi tudo tão bonito, mas no outro infinito, parecido com borboletas no jardim. Agora você volta e balança o que eu sentia por outro alguém. Dividido entre dois mundos, sei que estou amando, mas ainda não sei quem. Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Numa noite estranha a gente se estranha e fica mal. Você tenta provar que tudo em nós morreu. Borboletas sempre voltam e o seu jardim sou eu.
Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Numa noite estranha a gente se estranha e fica mal. Você tenta provar que tudo em nós morreu. Borboletas sempre voltam e o seu jardim sou eu. Sempre voltam e o seu jardim sou eu. Este, o William da Silva Scott. Até vou pedir para que o William retorne ao final para cantar mais uma música, né? Eu vou pedir, o William pode ficar, quem sabe ele fica sentado ao lado do vereador João, pode ser? Isto. Eu quero convidar também para ocupar essas cadeiras que estão aqui, a Dalva Silvestre, que é fundadora e ex-presidente. Eu vou pedir para que ocupe um assento aqui, faça o... Tem que fazer a volta por lá, por favor. A Maria da Glória Minato Spilleri, que também foi presidente, também está presente. E a Ieda Bio Pescador, que é integradora da Educação Especial e Diversidade da Gerência Regional de Educação. Eu quero convidar agora o aluno Roberto da Silva, que fará aqui um depoimento. Por favor, também, Santina Manente. Vamos a um depoimento do aluno Roberto da Silva. Boa noite a todos. Boa noite. Meu depoimento vai ser rapidinho para não... Meu nome é Roberto da Silva, estudei 16 anos na escola de Miss Freitas. Não era muito bom aluno, era um pouquinho rebelde na escola. Daí com o tempo foi mudando, tentei fazer amigos, não consegui. Tive aula de informática, aula de educação física, fui preparado para o mercado de trabalho e hoje estou trabalhando no Bistec Supermercados hoje, sou um ótimo funcionário, estou até hoje, desde 2007 trabalho no Bistec. Neste momento, para uso da palavra, a presidente do Instituto, Dionísio Freitas, Maria Inês Conte Vito. Aqui, você aqui é melhor. Meus cumprimentos à mesa, cumprimentando ao presidente vereador Lauro Pirola. Eu queria cumprimentar a todas as autoridades aqui representadas. Meus cumprimentos ao deputado Décio Boss por ter se deslocado da capital e estar conosco aqui hoje. Todos os vereadores presentes, ao João, ao Cili, a Tati, o Giovanni, é uma alegria muito grande que vocês estejam presentes nesta sessão. Meus cumprimentos também a todos os convidados que estão aqui,
aos pais, aos alunos, aos funcionários da instituição que se fizeram presente. Nossos cumprimentos a Adalva, ex-presidente da instituição, a Glorinha, que ainda continua, é vice-presidente hoje, aos pares, aos nossos pares também da diretoria, o Arilton Amador, que está aqui, que é um grande incentivador, sempre com a gente, né? Ele faz parte da nossa diretoria, a Glória, que também se faz presente, que por 20 anos presta serviços voluntários à instituição. Agora é Gonçalves, que também está presente. Queria também cumprimentar aos meus companheiros do Lions Club, o Moacir, do Lions Club Centro, ao Lauro, do Lions Club Capital do Carvão, que também se fazem presente. Muito obrigada. Senhores, senhoras, é grande a nossa satisfação de estarmos aqui. É um dia de festa, realmente, porque a nossa instituição está completou no dia 19 de março, de abril, 25 anos. Num período em que a Secretaria de Educação do Estado de Santa Catarina resolveu buscar novos caminhos para a educação no Estado, por volta de 83, 84, criou-se o processo de democratização da educação. Neste processo, o que que se buscava? Se buscava ouvir os profissionais da educação naquela época, buscando sentir todos os desafios, todas as insatisfações, todas as angústias dos profissionais da época. E nós, aqui em Criciúma, num período, numa semana muito bonita, de muito trabalho, fomos conduzidos pelo então, ele era funcionário do Estado, o doutor Antenor Naspolini. Ele veio coordenar o processo aqui na nossa região. E nesse processo muitas coisas apareceram, luzes, sombras. E um dos grandes desafios foi sempre o que fazer com aquele aluno que chega à oitava série e não consegue. O que fazer com ele? Abandonar? Na época parecia até uma ideia como se fosse um prédio com várias janelas. E dessas janelas eram 8 anos, então eram 8 andares, e a caracterização era assim, de cada janela e soltando alunos, desaparecendo alunos que não tinham condições de acompanhar o processo e ficavam no meio do caminho. Então, esta era uma grande preocupação. Este foi o grande desafio da democratização da educação aqui em Criciúma. E foi onde, então, começou o pensamento, o que fazer com esses alunos, onde buscar, como trabalhar estes alunos. A terceira UCRI, na época, então começou a reunir uma série de entidades para pensar este problema, para pensar, para buscar juntos soluções para isto aí. Então surgiu muitas ideias, muita gente participando, e em 19 de abril de 1985, então, era criado o Instituto de Educação Especial de Eunício Freitas. A partir daí, elaborou-se um estatuto, o que fazer, como atender,
quem vai ser atendido, como atender, e assim foi se estruturando este que hoje tem os 25 anos, desde 1985. Então, por isso, a nossa satisfação de estar aqui hoje. Estar aqui hoje, os nossos agradecimentos primeiro vão ao vereador Lauro Pirola pela indicação, pela lembrança da homenagem. É a homenagem ao Instituto de Educação Especial de Mício Freitas. E também a todos os demais vereadores por terem realmente concordado, aceitado, né, que essa homenagem fosse realmente prestada. Nos sentimos honrados e felizes. Através de ações como esta, é que podemos afirmar que o homem é, sim, o centro e o fim da nossa ação. Muita gente não acredita, mas esta é a nossa meta. Esta é a meta de quem está aqui, como vereador, quem está aqui como deputado, quem está aqui como secretário, quem está aqui representando a segurança pública, quem está aqui representando a educação. Esta é a meta. É o homem a nossa meta. É o homem, o fim todo da nossa ação é o homem, para que ele tenha realmente qualidade de vida. Nossa instituição é sensível a esse ser humano, especialmente aquele que, por suas limitações e condições, precisa disputar um espaço onde possa gozar com dignidade sua cidadania. Temos certeza que valorizar o ser humano passa pela preservação da natureza e da vida, do futuro do planeta e do futuro das gerações. O Evangelho de Mateus, ele nos propõe ações ousadas e soluções desafiadoras para o atual contexto de exclusão crescente e descaso com a vida. Por certo, seremos cobrados de alguma forma pela nossa omissão. Mas nós estamos fazendo, nós não estamos nos omitindo. Nesta caminhada de 25 anos, foram encontros e desencontros, lutas, sucessos, conquistas, realizações, muito, muito foi realizado em favor dos jovens e adultos que lá no Instituto são acolhidos. Precisamos agradecer todos aos ex-presidentes que deram sua contribuição. A Ivone, a primeira presidente, a Ivone de Farias, a Ilka Barato, a Severina, Sávio Guimarães, a Nini, a Maria da Glória Spiller, a Minato Spiller, que está aqui, a Dalva de Aguiar Silvestre, que também foi a minha antecessora na presidência, fui vice-presidente dela. Quantas batalhas essas presidentes tiveram que realmente enfrentar. Aos voluntários que participaram e que continuam participando das diretorias, nossos sinceros agradecimentos. Aos professores, à equipe técnica, pelo profissionalismo, pela missão e pela dedicação. A elas também, a todos os professores, equipe técnica, psicólogos, assistentes social, orientador, todos eles, assim, que não é só profissionalismo, não, é missão, é trabalho realmente. Aos pais por aceitar e por acreditar no nosso trabalho. Também, sim, a colaboração das instituições governamentais, a Giovana sabe, né, Giovana?
quantas vezes a gente tem que estar solicitando, e graças ao convênio que nós, que a Prefeitura a Municipal de Criciúma, através do Fundo Municipal de Assistência Social, mantém com a instituição. Um convênio também que é mantido pelo Fundo Nacional de Assistência Social. Um pequeno convênio que nós temos também com a Prefeitura Municipal de Morro da Fumaça. A parceria que nós temos com a AFASC também. Um convênio que nós temos com a União Catarinense de Educação, que é a mantenedora do Colégio Marista, que desde o período da campanha da fraternidade, que tratava justamente do excepcional, e que eles estão conosco, são nossos parceiros. As empresas que são nossos parceiros. Propositalmente, eu deixei, por último, para agradecer a diretora, a Santina. Tá? A Santina Manente Ronchi, ela, pelos anos dedicados ao Instituto de Educação Especial de Eunício Freitas, a gente até se confunde. É a Santina do Instituto ou é o Instituto da Santina? Tá, Santina? Muito obrigado. Tenho certeza que todos os pais aqui presentes, os alunos, eles gostariam de te dar um abraço nesse dia, um abraço bem grande e dizer muito obrigado pela tua dedicação e trabalho. Hoje, olhando para o passado, vemos tudo o que foi realizado. Daí o motivo de estarmos comemorando. Se não, os 25 anos, se não tivesse realização, não havia motivo para comemorar. Só estamos comemorando, só estamos aqui, não é, vereador Lauro, que esteve já visitando a escola e sentiu e viu o trabalho que lá é realizado e que se motivou para estar homenageando. Se nós não tivéssemos feito todo esse trabalho, essas realizações, claro que não haveria motivos para comemorar. Meu grande abraço, meu obrigada a todos os presentes. Convidamos para fazer uso da palavra nesse momento o senhor deputado Décio Góes. Queria dar uma boa noite a todos e a todas presentes. Minha saudação à mesa, através do presidente vereador Lauro Pirola, que preside essa sessão, a Marinês, nossa presidente da instituição, e a todos os representados. Eu queria também saudar toda a direção do Instituto, os professores, alunos, pais, que têm de nós um carinho muito grande. Queria parabenizar os vereadores por essa iniciativa, especialmente os vereadores presentes, Anderley Zilli, João Fabres, a Tati e o Giovanni Zappellini. Eu considero importante essa sessão, Dalva, que é uma das... Acho que é a primeira presidente, né, Dalva? A última. Foi fundadora e a última. Mas a gente já conhece o trabalho da Dalva aí há muito tempo, sabe da dedicação, do carinho que ela, né, ela se dedica às questões, né, sociais, as questões públicas. E eu considero extremamente importante essa sessão e todos os eventos que marcaram esses 25 anos
do Instituto de Homens Freitas, Marinês, porque isso dá visibilidade para esse trabalho que está ali, né? As pessoas sabem que tem e tal, mas não conhece com profundidade, né, todo o trabalho que é feito lá, né, o amor que é depositado nesses jovens, nesses adolescentes, nesses jovens, né, e a dedicação, né, o empenho, né, e o trabalho, a riqueza que acontece naquele espaço. Eu, como prefeito, tive a oportunidade de várias vezes visitar lá o trabalho de vocês, e cria, né, um lugar de oportunidades, né, um lugar que, através do trabalho, né, a capacitação para o trabalho, cria um lugar de oportunidades. Eu acho que não há nada mais bonito, né, que a gente criar oportunidades, né, criar oportunidades, porque eu acho que isso vai em direção, né, àquela sociedade de paz, sociedade do ser humano, como a Marinês falou, do homem ao centro e o fim de nossa ação. Isso vislumbra uma sociedade, né, voltada para o ser humano, para a vida, né, não para o lucro, para o econômico, como a gente tem vindo, né, como a gente vê tanto por aí. Eu acho que o Instituto personaliza isso, né, a gente... uma sociedade, né, para o ser humano, para a vida, para a oportunidade. Então, eu considero extremamente importante essa sessão, porque dá visibilidade a esse trabalho, né, e esse trabalho precisa ter visibilidade, porque ele precisa de ajuda constante. Infelizmente, nós não temos uma política pública, né, com começo, meio e fim para a questão dos portadores de necessidades especiais. O Estado, mais ou menos, transferiu para a sociedade, né, essa tarefa, né, em diversos órgãos, instituições, e tem, né, um instituto, tem quase que um exemplo, um formador de capacitação profissional muito pequeno, né, que não atende a demanda de todo o Estado de Santa Catarina. Então, o Estado meio que transferiu para a sociedade, e a sociedade precisa, acaba se organizando através de voluntários e mendigando, né, um convênio aqui, outro lá, outro acolá, né, e junto com as empresas e instituições. E se não for assim, né, eu não sei o que seria das nossas pessoas portadoras de necessidades especiais. Então, meus parabéns pela luta de vocês, pela dedicação, né, de todos que estão aqui, né, e a gente, em nome dos deputados, principalmente do sul de Santa Catarina, a gente queria trazer esse abraço, porque nós conhecemos o trabalho de vocês, e nos colocar à disposição naquilo que a gente puder também estar colaborando, né, agradecer, né, a gente fica emocionado quando vê os alunos nos espaços trabalhando. Aí, principalmente a nossa rede de supermercados aqui, através do Gelone, o Bistec, o Giassi, eu acho que em especial que eu conheço são esses três que geram essas oportunidades. Eu acho que agradecer também eles e outras empresas, né, que acolhem esses alunos e dão a oportunidade de trabalho. Essa oportunidade de trabalho, eu imagino, né, o quanto é de satisfação, né, para os alunos e para nós, e para qualquer um de nós, né, que consegue um emprego, consegue trabalhar, né, tirar o seu próprio sustento do seu trabalho, é uma satisfação imensa. Né, e eu acho que isso coroa todo o trabalho e o esforço que vocês do Instituto fazem. Então, né, meus parabéns, né, que Deus continue abençoando bastante vocês, todos e todas, e que a sociedade olhe com mais carinho, com mais benevolência, com mais compaixão esse trabalho, e que a gente consiga arrumar mais aliados, né, para o fardo ser um pouco mais dividido. Um abraço, obrigado.
Para uso da palavra neste momento, o vereador autor da sugestão de realização desta sessão, que foi aprovada por unanimidade a sua realização, e presidente desta sessão, vereador Lauro Pirola. Meu boa noite a todos. Meu boa noite a presidente desse instituto, a dona Maria Inês Conte Vito. O meu boa noite especial ao tenente Gilmar Mônigo, do comando do 9º Batalhão da Polícia Militar, nosso companheiro. Tenente Davi Meneguzzo, representando o comandante Alão, do 28º GAC. A secretária Giovana, representando o nosso prefeito hoje em exercício, Márcio Búrigo. O Júlio Viana, da GERED, se faz presente. O deputado Décio Góes, nosso amigo, né, está se apresentando. O meu amigo de longas épocas, Ariel Tomador, meu grande amigo. A Santina Manente, que a gente já se conhece, é vizinho há tanto tempo, e a todas as demais que se fazem presente, me perdoe se algumas pessoas eu esqueço de estar anunciando aqui, e a todos os vereadores, a Tati Teixeira, meu amigo João, meu amigo Zile, meu amigo Giovanni, que se fizeram presente essa noite, para que nós pudéssemos, no mínimo que nós podia fazer, era essa homenagem a vocês. Vocês mereciam coisa muito maior, mereciam coisa muito mais, mas foi o mínimo que a gente encontrou e uma forma de não esquecer. Quando eu visitei esse colégio, eu quero dizer para vocês, eu me senti muito emocionado e assim, eu não imaginava que existisse um colégio em Criciúma que fizesse esse trabalho. Essa é a verdade. E eu saí sempre lembrando e pensando como tem gente boa na nossa terra ainda, né? Que promove esse trabalho, porque tem que ter dedicação e vontade mesmo. A prova é que é muito bom ser criciumense. E hoje, para mim, é um dia muito feliz de poder estar aqui. Também com a confiança de muitos de vocês, também poder prestar essa homenagem que vocês tanto merecem. Então, eu vou fazer uma leitura aqui, um esboço do que é mais aprofundado essa instituição. Para nós, vereadores, é um enorme prazer estar aqui nessa noite celebrando com todos vocês os 25 anos dessa brilhante instituição que presta este serviço tão relevante para Criciúma. Nossa cidade e região deve muito ao Instituto Dionísio Freitas, pelo esforço continuado nos últimos anos, em prol da melhoria da qualidade de vida daqueles que precisam de uma proteção diferenciada. Por isso, de forma unânime, a Câmara decidiu estar aqui hoje e aplaudir o trabalho de cada um de vocês. Essa instituição surgiu em Criciúma e se mantém até hoje pelo trabalho devotado de voluntários, gente que dedica parte do seu tempo a auxiliar o próximo. O Instituto Dionísio Freitas foi fundado em 19 de abril de 1985, por iniciativa da então Supervisora Regional de Educação Especial, Célia Freitas Weisser. Na fundação, surgiu a decisão de homenagear um grande nome do setor empresarial, o saudoso Dionísio Freitas. Em outubro do mesmo ano, o colégio começou a receber seus primeiros alunos. A sala foi instalada em um local cedido pelo senhor João Zanetti, na Avenida Getúlio Vargas.
sem ter uma sede própria e sempre precisando de apoio e doações da comunidade para se manter, o Instituto passou 4 anos em sedes improvisadas, sempre emprestadas por comerciantes e empresários. 6 anos depois da fundação, a sociedade inicia a mobilização em busca de dinheiro. Era a partida para ter finalmente um local adequado para receber os alunos e lhes abrir uma porta de oportunidades na sociedade. 1 ano depois, a casa onde está hoje o Instituto está instalado, foi finalmente adquirida. Lá, a entidade segue cumprindo seu papel de dar a jovens e adultos com deficiência intelectual a chance de cumprir sua cidadania e de garantir espaço no mercado de trabalho. Atualmente, são 80 educandos com idade a partir dos 14 anos. No Dionísio Freitas, são oferecidos cursos para embalador de supermercados, artesanato, em jornal, cartões decorativos, biscuit, office boy, estopa, gestaria, pintura e informática. Uma ação que já garantiu a inserção de 123 alunos no mercado de trabalho. Esse foi um breve histórico do Dionísio Freitas, um resumo que deixa claro os motivos dessa homenagem e o porquê estamos agradecendo ao feito dessa instituição. Estes períodos de aniversário são especiais para recordar a história e prestar homenagem a todos que já passaram e a todos os que por aqui seguem. Uma instituição, uma empresa, é claro, uma escola vale pelas pessoas. É fácil perceber nas pessoas que fazem o Dionísio Freitas uma enorme dedicação e uma vontade ímpar de ajudar o próximo, de querer bem e abrir as portas para aqueles que encontram nos pequenos gestos do dia a dia uma imensa felicidade. É claro que o Dionísio Freitas ainda irá enfrentar desafios, vai sofrer com carência de recursos e terá que trabalhar muito para seguir ofertando atendimento aos nossos jovens. Mesmo assim, é fundamental que todo esforço até aqui dedicado seja celebrado e homenageado por nós vereadores. Tenho certeza que com o trabalho desenvolvido aqui, seremos homens e mulheres e tornaremos melhor a sociedade e o país. Para encerrar, mais uma vez, quero fazer referência a todos os responsáveis por esta instituição. Uma mão que se manteve estendida ao longo dos últimos 25 anos e que se manterá acolhedora ao longo de muitas décadas. Parabéns e sucesso a todos vocês. O meu muito obrigado. Teremos agora a entrega de uma placa comemorativa a esta sessão. Eu quero convidar também para que venha aqui à frente ele que representa aqui o senhor Álvaro Arns, Leonel Fernandes Vieira, por favor. Presidente, até para facilitar o trabalho do fotógrafo, vou pedir para que os senhores se dirijam aqui à frente, o presidente, Maria Inês Conte Vito, a diretora, por favor. Esta placa que ficará afixada no Instituto.
Senhor Leonel, por favor, também para entregar a... Senhor Leonel Fernandes Vieira, que aqui representa o senhor Álvaro Arns. Eu vou pedir que a diretora e a Maria Inês permaneçam no local. Os vereadores que estão nessa sessão, que estão prestigiando essa sessão, por favor, os vereadores também, para que seja registrada, para que seja registrado este momento. Perfeito. Agora, convidar as ex-diretoras, por favor, também, para a foto aqui, juntamente com o presidente. Ex-presidente, perdão. A Ieda, por favor, Ieda, que representa aqui a Gerência Regional de Educação, o trabalho de educação especial, né? Ela que é integradora desta área. E agora, por último ainda, uma foto dos integrantes da mesa. Por favor, deputado, a Giovana de Sá, comandante do 9º Batalhão, representante do 28º GAC, e o Júlio, também para uma fotografia. Ok, muito obrigado. O presidente e a Maria Inês podem retornar aos seus respectivos lugares. Esta placa, repito, essa... Nessa placa, Estado de Santa Catarina, Câmara Municipal de Criciúma... A Câmara Municipal de Criciúma, em sessão especial realizada neste local, presta homenagem ao Instituto de Educação Especial de Eumício Freitas pelos seus 25 anos de atividades neste município. Edson do Nascimento, presidente, Lauro Pirola, vice-presidente, Antônio Manuel, secretário da mesa diretora, senhores vereadores Vanderlei José Zilli, João Rosa Fabris, vereadora Tatiane Ferro Teixeira, vereador Giovanni Zappellini, vereadores Luiz Fernando Cardoso, licenciado, vereador Ézio Geves Manuel, vereador Círio Sirimbelli, licenciado, vereador Ísio Inácio Huck, vereador Douglas Matos, vereador Ivan Roberto Westphal e vereadora Romana Remora. Criciúma, 28 de abril de 2010. A indicação desta placa, vereador Lauro Pirola. E nós queremos ouvir mais uma música do William da Silva Scott, antes de fazermos o encerramento desta sessão. Eu repito, sexta-feira, 19 horas, no Canal 20, a reprodução desta sessão solene. Confessar, sem medo de mentir, que em você encontrei inspiração para escrever. Você é pessoa que nem eu, que sente amor, mas não sabe muito bem como vai dizer. Te dou meu coração,
queria dar pro mundo. No ar do meu sertão, seguindo no trem azul, toda vez que for assobiar, a cor do trem é da cor que alguém fizer e você sonhar. Não faz mal não ser compositor, se o amor valeu, eu empresto um verso meu pra você dizer. Só me dará prazer e viajar contigo até nascer o sol, seguindo no trem azul. Te dou meu coração, queria dar o mundo. Seguindo no trem azul. Vai lembrar de um cara como eu, que sente amor, mas não sabe muito bem como vai dizer. Só me dará prazer se viajar contigo até nascer o sol, seguindo no trem azul. Queria dar o mundo. No ar do meu sertão, seguindo no trem azul, seguindo no trem azul, seguindo no trem azul. É importante dizer, nem tanto para quem está aqui, que está vendo, mas para quem vai assistir pela televisão, não é playback, não, ele cantou, né? Te dá a impressão de que é playback, né? Tamanha perfeição. Muito afinado. Bem, neste momento o senhor presidente, vereador Lauro Pirola, dará por encerrada esta sessão. Declaro então encerrada a sessão desta noite de hoje. Foi prestada homenagem à instituição Colégio Dionísio Freitas. Muito obrigado a todos que se fizeram presente e que aqui foram representados também. Agradeço a todos e uma boa noite a vocês. Aplausos.